Olá, boa noite, Paulo Marcelo, e boa noite a todos que acompanham o Plantão 47. Para coibir os assaltos e evitar a ação dos bandidos aqui no bairro Bortolã, os moradores estão implantando um sistema diferente. É sobre este assunto que eu vou conversar com o engenheiro Marcos Rossi, que vai contar para a gente, primeiro, como que funciona este sistema que vem para trazer mais segurança para os moradores. Boa noite, Marcos. Boa noite. Esse sistema basicamente funciona através da própria rede colaborativa, um grupo criado no WhatsApp, onde todos os moradores recebem a senha desse equipamento. Você vai instalar tantos equipamentos quantas ruas você tiver, duas por rua, dependendo do número de casas, né? E você, através de uma senha que você recebe, que eu posso até demonstrar para vocês, através do SMS você digita um código com uma senha e define que essa senha você pode acionar o equipamento por 1 segundo ou por 15 segundos. Você pode simplesmente assustar o indivíduo que pode ser suspeito, como tentar fazer com que ele saia do local. Então, eu vou demonstrar aqui, eu vou acionar nesse momento, vou mandar um SMS, mandei para o equipamento, ele vai receber esse SMS. E esse equipamento, assim, dispara, alertando a todos os moradores, assustando primeiramente o indivíduo e alertando todos os moradores que algo estranho está acontecendo no bairro. Aí todos os moradores, nesse momento, vão acionar o WhatsApp, vão entrar e vão tentar ver o que aconteceu, por que alguém acionou o equipamento. E, Marcos, como que surgiu a ideia de trazer esse sistema aqui para a região? A ideia surgiu em cima de... O Bortolã é um bairro muito realmente tranquilo, mas tiveram aqui já uns 2 assaltos em casas, e depois desse assalto as pessoas ficaram, os moradores ficaram bem assustados. Então começaram a fazer reuniões com o presidente do bairro, questionando isso, e eu sou morador do bairro. Como eu tenho essa facilidade por desenvolver sistemas em Santa Rita, eu comecei a adaptar sistemas que eu já tenho lá para o bairro. Começou até com uma brincadeira, vamos fazer alguma coisa para ajudar o bairro, né? E depois as coisas foram ficando sérias, o pessoal foi gostando, as coisas, o equipamento já foi demonstrado, inclusive, para a própria PM aqui no estado de Minas, em Poços de Caldas, né? E o troço foi engrenou, e hoje todos estão querendo, em função da segurança, né? É importante você saber que você está seguro, que os vizinhos estão te vigiando como você vigia o próprio vizinho, ajudando a manter a segurança no bairro, né? E então os moradores receberam bem essa ideia, né? Como você bem falou, todo mundo quer o equipamento e investimento, então que vale a pena. Eu acho que segurança é inegociável. Eu acho que é que nem hospital, ninguém quer ir para ele, mas todo mundo quer que exista, né? Então é importante isso. Tá certo, Marcos. Muito obrigado pela sua informação. Lucas Passos para o Plantão 47.